Olá para todos, sou a professora Darilane e hoje vamos estudar a história. Então, o assunto de hoje é um assunto bem interessante, são os símbolos nacionais. Calma, que vocês vão começar a compreender e entender os símbolos nacionais. Os símbolos nacionais trazem um pouco da cultura de quem nós somos. Eles são a representação gráfica de quem são os brasileiros. Calma, que entre os símbolos nacionais tem um que não é representação gráfica, mas uma música. Vamos lá? Os símbolos nacionais representam a união do país, sua soberania e valores históricos. Os símbolos nacionais, de acordo com a legislação brasileira, são aqueles designados para representar e simbolizar nossa nação. Esses símbolos estão definidos em nossa Constituição. Os símbolos são protegidos por lei. Tem uma lei federal que protege os símbolos, porque esses símbolos são de extrema importância e sua reprodução sem ser oficial é um crime. Então, para você entender, eles estão protegidos, porém, as representações sem ser oficiais, calma que eu vou explicar isso mais para frente, são crime. Então, nós temos quatro símbolos nacionais. Primeiro, a bandeira nacional, armas nacionais, selo nacional e o hino nacional. Entre esses, a gente consegue destacar o hino nacional, porque os demais são representações gráficas, já o hino não. Então, eu vou começar a falar um pouquinho da nossa bandeira, um pouquinho da bandeira do Brasil, que é o nosso símbolo mais marcante, né? Quando a gente utiliza uma roupa que tem a bandeira, conseguimos identificar que ali é o Brasil, que estamos falando do Brasil dos brasileiros. Bandeira nacional. A bandeira nacional é um símbolo estabelecido logo após a proclamação da República, em 15 de novembro de 1889. Com o novo sistema político, o Brasil deixou de utilizar a bandeira do período monárquico e deu início aos trabalhos de elaboração de uma nova bandeira. Então, após a proclamação da República, a gente houve a troca da bandeira, porque até então nós tínhamos uma bandeira que trazia referências a Portugal. Então, depois da proclamação da República, houve totalmente o nosso desligamento de Portugal, então a bandeira tinha que ser outra. A bandeira tinha que representar uma nova nacionalidade. Não quer dizer que a gente estava surgindo uma nova nacionalidade, mas a gente estava em processo de quem nós seríamos ser. O decreto pela criação de uma nova bandeira foi assinado pelo presidente provisório, o Marechal Deodoro da Fonseca. A nova bandeira brasileira foi apresentada à nação no dia 19 de dezembro de 1889. Então, vejam, a proclamação foi 15 de novembro e a nova bandeira foi apresentada em 19 de novembro. Então, foram poucos dias de diferença entre um e outro. E foi produzida por Raimundo Teixeira Mendes, Miguel Lemos e Manuel Pereira. Desculpem, Manuel Pereira Reis e Décio Vilares. A nova bandeira se aproveitou de algumas características da sua versão monárquica, como as cores, mas introduziu algumas mudanças significatórias. Desculpem, mudanças significativas. Dessa forma, o verde e o amarelo foram mantidos, assim como o losango, que teve seu tamanho redimensionado. Por fim, uma esfera azul foi introduzida com a faixa branca. A esfera azul possui três estrelas brancas que representam os 20 estados do Brasil, Distrito Federal. Na faixa branca foi inserida a frase "Ordem e Progresso", inspirada em uma frase do filósofo positivista Augusto Comte. As estrelas representantes na bandeira foram posicionadas de acordo com a posição da constelação Cruzeiro do Sul, às 8h30 do dia 15 de novembro de 1889. Então, aí, como vocês podem ver na imagem, os significados das cores, desculpem, das cores da nossa bandeira. O verde simboliza as matas e as florestas, o amarelo a nossa riqueza, o azul o nosso céu e o branco a paz. E as estrelas, cada estrela representa um estado brasileiro e as demais representam a constelação do Cruzeiro do Sul, representa o horário, né,
8h30 do dia 15 de novembro de 1800, desculpem, 1889, quando houve a proclamação da República. Então, de todos os símbolos que nós temos, a bandeira é aquele mais símbolo, desculpe, aquele símbolo extremamente forte que representa o Brasil. Como eu falei anteriormente, né? Quando usamos algo, pode ter uma bandeira menor que seja ou grande, mas todos sabem que aquilo ali é o Brasil. Se a gente for para fora do país, mas utilizar alguma coisa que tenha no desenho da bandeira do Brasil, todos vão saber o quê? É brasileiro ou está representando a bandeira do Brasil. É um dos símbolos mais importantes que nós temos. Por quê? Porque qualquer lugar que a gente for com essa bandeira, vamos conseguir ser identificados. Mas não é só o Brasil que tem, né? Todos os países do mundo têm a sua bandeira, que onde chega, vão saber quem é. É igual a bandeira dos Estados Unidos, da Rússia. Se a gente ver, conseguimos identificar quem é, de quem é quem, né? Se a gente vê aquela bandeira, é de tal país. E assim é a do Brasil. Quando vamos para fora do país, quando vemos o desenho, né? Sabemos identificar, desculpa, que estamos falando do Brasil, que estamos representando o Brasil. Vamos conhecer mais alguns símbolos nacionais? Então, esse símbolo é as armas nacionais. As armas nacionais, também conhecida como brasão da República, são um símbolo nacional criado por Arthur Szauer no governo de Deodoro, desculpem, de Deodoro da Fonseca, o primeiro do regime republicano. O brasão é usado obrigatoriamente pelas Forças Armadas e os três poderes: executivo, legislativo e judiciário. Então, nas aulas anteriores, eu já falei um pouquinho desses poderes, que esses são poderes que regem o nosso país: o executivo, legislativo e o judiciário. Esse símbolo é composto pelos seguintes elementos: escudo redondo, desculpem, escudo redondo azul celeste, apoiado em uma estrela de cinco pontas. No centro, uma constelação do Cruzeiro do Sul sobre uma espada. Em cima da espada, lê-se República Federativa do Brasil e a data da proclamação da República, 15 de novembro de 1889. Ao redor do brasão, um ramo de café e um fumo florido. Então, o ramo do café, porque o café era a nossa economia base. O café era algo que trouxe bastante riqueza e credibilidade para nosso país. Como vocês podem ver, tanto na bandeira do Brasil e tanto no símbolo das armas, a gente traz como referência o 15 de novembro, porque foi um acontecimento que marcou o Brasil, né? Que a gente se desprendeu de Portugal e a nossa nação, né? E a gente virou reconhecimento, desculpe, a gente virou totalmente o Brasil, Brasil sem Portugal, que até então a gente tinha muitas características portuguesas. Então, a gente começou a ser totalmente o Brasil, mas desprendido de Portugal. Começamos a ser realmente uma nação. Então, esse é o terceiro selo, que é o selo nacional. O selo nacional é um símbolo usado pelo governo em documentos oficiais, com objetivo, desculpem, com objetivo de autenticar os atos governamentais. Foi criado no governo Deodoro da Fonseca. Esse selo nacional é utilizado em documentos para certificar da sua origem. Veja, quando nosso presidente da República faz algum pronunciamento, algum decreto, ele usa o selo nacional para dizer que aquilo ali está autenticado, que foi, não quer dizer que foi aprovado, mas que é legítimo. Esse é o selo nacional. Professor, eu posso reproduzir esse selo? Não, isso é crime. Foi o que eu disse no começo da aula. É tudo isso protegido por lei. O selo nacional só é usado em documentos federais e documentos que foram aprovados. Então, a gente agora vai conhecer nosso último símbolo nacional, que é o hino nacional. Quanto de vocês nunca cantaram o hino nacional na entrada da escola ou para representar alguma festividade? Ou agora, né, que está ocorrendo a Copa do Mundo, quantos jogos brasileiros estamos assistindo e não observamos, né, não escutamos que está tocando o hino nacional? Então, desculpem, o hino nacional é um símbolo nosso bastante representativo. É extremamente lindo. O nosso hino, ele traz origens, calma, que vocês vão ver a sua origem e as referências que eles fazem. Pronto, o hino nacional é um símbolo que faz bastante referência a quem somos.
Se vocês perceberem, o nosso hino, né, ele traz referência às nossas matas e o acontecimento da proclamação da República. Então, agora a gente vai conhecer um pouquinho da história do hino nacional e sua criação. Ao lado da bandeira nacional, o hino nacional é um símbolo muito conhecido pela população brasileira. Sua letra foi composta por Joaquim Osório Duque Estrada. É um nome bastante estranho, né? E musicada por Francisco Manuel da Silva. O hino foi escolhido por meio de um concurso ocorrido em 1909. A União obteve os direitos de sua execução em 21 de agosto de 1922, durante o governo de Epitácio Pessoa. O cantor Vicente Celestino foi o primeiro a gravá-la, acompanhada pela banda do Batalhão Naval. A letra recorda a independência do Brasil, às margens do Ipiranga, e ressalta a bravura do povo brasileiro, bem como as riquezas das terras brasileiras. Dois versos delas foram retirados do poema Canção do Exílio, de Gonçalves Dias, que é: Nossos bosques têm mais vida, nossa vida mais amores. Então, o hino nacional faz referência, né, à história do Brasil, à história da nossa proclamação e referência às características brasileiras. Não só as características brasileiras, como a mata, mas a bravura do povo brasileiro. Então, hoje a gente conseguiu compreender os símbolos nacionais, que são quatro: os símbolos das armas, a bandeira nacional, o selo e o hino nacional, né? Dentre esses, só o hino nacional, que não é a gravura, mas uma música, que o hino nacional foi escolhido a partir de um concurso, e que o hino nacional conta um pouquinho da nossa história, um pouquinho do fato ocorrido, a nossa proclamação da República, e ele, né, traz características dos brasileiros, que somos um povo forte, e da nossa terra, que é linda e maravilhosa. Então, esse é aquele momento que eu vou me despedindo de vocês. Agradeço muito por vocês terem assistido essa aula. Nosso hino nacional faz referência, né? Ou melhor, ele trouxe trechos do Canção do Exílio. Daí fica aquela diquinha para vocês, para depois vocês irem e pesquisar. Então, agradeço a todos por terem assistido essa aula. Tchau, tchau para todos. Até a próxima.